Aprenda a fazer um oleato de manteiga de karité com nibs de cacau. Sejam bem-vindos ao canal Mão Simu. E se você gostar do nosso vídeo de hoje, não deixe de dar o seu joinha, o seu like, a mãozinha. É super importante para impulsionar o nosso vídeo. Também se inscreva no canal caso você não seja ainda inscrito, acionando aquele sininho mais escurinho, porque assim todas as vezes que a gente lançar um novo vídeo você fica logo sabendo. E deixe também o seu comentário, a sua sugestão, são super importantes assim a sua participação, para também impulsionar o vídeo. O YouTube vê isso como engajamento e ajuda a impulsionar o nosso vídeo. Bom, no vídeo de hoje é mais uma explicação quanto à manteiga de karité com nibs de cacau, que foi o sobreengorduramento que eu fiz no último sabonete que eu lancei aqui no vídeo, o como fazer, que foi o sabonete africano. No sobreengorduramento, como esse sabonete, uma das características dele é o uso da manteiga de karité. Então, para que o que eu fiz aqui se assemelhasse a ele, eu fiz no sobreengordoramento, eu fiz um oleato com nibs de cacau. Você deve estar vendo as imagens e tal do como eu fiz. Já existem vídeos aqui no canal, eu vou colocar o link na descrição de como fazer oleatos. Oleatos são uma parte assim muito importante. Eu uso muito no fazer. Na fabricação dos sabonetes que eu faço. Eles são um recurso muito bacana, muito interessante para você enriquecer as propriedades de um sabonete ou até de um shampoo. Então, nesse caso aí, como eu queria que o sabonete ficasse o mais perto possível do original, eu fiz esse oleato com as nibs de cacau. Então eu fui lá na loja de produtos naturais, eu pedi nibs de cacau. Para quem não sabe o que é, são as sementes de cacau, depois que elas passam ali pelo processo de fermentação e são secas e tal. Então elas ficam assim, como você deve estar vendo aí no vídeo, elas ficam como se fosse uns pedacinhos lembram pedacinhos de madeira, na verdade. Lasquinhas de madeira assim escurecidas. E aí a gente moe aquilo, na verdade é o cacau puro e é o que dá origem ao chocolate. Nesse caso, muitas vezes o chocolate que você compra, mesmo 100%, ele já é alcalinizado, ele passa por uma transformação para que ele tenha um sabor mais agradável. Mas ele perde um pouquinho da pureza e dos seus nutrientes. Então, nesse caso aqui, desse oleato, eu usei o cacau puro. A partir do momento que eu comprei as nibs, eu mesma moí, não havia nenhum outro componente ali para extrair ou para inibir algum tipo de propriedade que o cacau possa ter. O cacau é riquíssimo em antioxidantes, em, se eu não me engano, ácido fólico, em muitas coisas que são bem bacanas, tanto para a pele, quanto para o cabelo, quanto para o couro cabeludo e tal. Então, o processo que eu usei foi o mesmo que normalmente eu uso. Como era uma manteiga sólida, a manteiga de karité é uma gordura saturada, ela é em estado sólido, permanece em estado sólido em temperatura ambiente. Então, o ideal é que você faça esse oleato ali a quente mesmo, aquele que é mais apressado na panela ali, como eu fiz em banho-maria. E depois que eu fiz esse oleato, como eu queria que ele ficasse com aquela cor mesmo do cacau, eu ainda bati no mixer, coloquei num outro pote e tal, junto com as nibs, a manteiga e tal. Bati depois do oleato pronto, ainda bati para que ela ficasse, ele tivesse aquela cor escura, que ela pegasse bastante mesmo do cacau, que fosse passado para manteiga ali, e coei. Então, quando você vê ali, até eu convido que você assista o vídeo que eu fiz esse sabão africano, inspirado no sabão africano. Você vai ver que no sobreengorduramento ali é uma manteiga bem escura. Por quê? Porque ela tá
na verdade, é um oleato feito com esse cacau puro, né? Ele tem um cheiro bem característico mesmo do cacau. Assim, então ficou muito bacana, com propriedades bem ricas e tal, e que alguém pode usar até como um tratamento de pele. Eu, no caso, eu usei a manteiga de karité com o cacau ali. Esse oleato eu usei para o sabonete, foi feito específico para esse sabonete africano. Mas você pode usar em qualquer outro sabonete, você pode usar na composição de um shampoo líquido, pode usar sobre a pele. A manteiga de karité é ótima para ser usada na pele, inclusive na pele do rosto, porque ela não tem essa tendência de criar, ela não obstrui os poros, ela não tampa os poros, então ela não tem essa tendência de criar, de promover cravos e espinhas. Ela tem um índice de comedogenicidade assim de 0 a 1, então dificilmente ela vai provocar cravos e espinhas na pele. Então é uma manteiga assim super coringa que você pode usar em cabelo, em massagens do couro cabeludo, na pele e tal. E aliada ao cacau, ela fica mais rica ainda com propriedades para renovar a pele, para estimular, o brilho no cabelo, enfim. Ficou um oleato maravilhoso e super fácil de fazer também. Hoje foi um vídeo mais assim instrutivo e tal, então espero que tenham gostado e até a próxima.